Ora, boas a todos, o meu nome é Alexandre Barbosa e sejam bem-vindos ao próximo nível. Se são fãs de Gears of War e têm uma Xbox One, então preparem-se, pois existe uma beta multiplayer a caminho. A beta terá início a 18 de Abril para alguns jogadores e abre a todos dia 24 de Abril. Esta beta tem como propósito testar todas as capacidades online do jogo no multiplayer. Segundo a produtora, esta beta tem como objetivo testar todas as capacidades online para que mais tarde não existam erros. E exatamente quando é mais tarde? É dia 11 de Outubro, a data de lançamento mundial. Por isso, já sabem, se têm uma Xbox One e gostam de Gears of War, esta será uma data a marcar nos vossos calendários. O outro destaque do dia vai para Uncharted 4 e os trailers das suas edições especiais. O conteúdo da edição especial está também contido na edição de colecionador, sendo a grande diferença uma estátua de Nathan Drake. E exatamente conteúdos contém estas edições especiais? Bem, contém um artbook de capa rija com várias imagens feitas durante a produção do jogo, um steelbook, alguns autocolantes e finalmente aquilo que eu acho que será um pouco mais controverso, bónus exclusivos para o multiplayer do jogo. Por outras palavras, ainda o jogo não foi lançado e já sabemos que irão existir jogadores em vantagem clara. No entanto, estes trailers mostram também alguns trechos de jogabilidade aqui e ali que poderão aguçar o vosso apetite pelo jogo. E estes foram os destaques para hoje. Se gostaram, façam like, subscrevam o canal e sigam-nos em próximonivel.pt, onde podem encontrar mais notícias e artigos sobre videojogos, anime, TCG, séries, filmes e muito mais. Por isso, já sabem pessoal, vemo-nos no próximo nível.